Vamos comemorar aqui, eu vou soltar os bezerros pra Cecília que deu 20 reais no chat. Vou soltar os búfalos. Eu vou soltar as cabras, as mini cabras da fazenda. Obrigada, Cecília. Vamos comemorar que a Cecília mandou 20 reais. Aê, obrigada, Cecília. Vou soltar as galinhas, solta as galinhas. E solta os gansos, solta os gansos. Solta as ovelhas, solta os bichos. Ai, gente, é só pra descontrair. Obrigada, Cecília. Um beijo, meu amor. Obrigada. Ela sempre tá aqui na live, sempre dando a maior força. Você arrasa, é a minha moderadora preferida.